Olá, meus amigos, tudo bem com vocês? Galera, aqui é o João do Mix Tudo. Tô para mais um vídeo aqui no canal, gente. Gente, tô com esse J7 aqui, tá? Esse aparelho aqui, ele veio na minha bancada com o seguinte problema, tá? É o seguinte, ele diz o cliente que tava usando ele carregando e do nada ele pegou, apagou e não ligou mais. Trouxe aqui pra gente, tá? Analisei para ele, fiz o orçamento e pude constatar que o problema era na placa, tá? Ele estava com um consumo altíssimo. Você ligava a placa em 1 volts, ele já desligava o multímetro, tá? Ele já desligava a fonte, na verdade, quer dizer. Fiz o teste aqui na polaridade aqui do conector da bateria e pude observar que esse conector aqui, em ambas as partes, no negativo ele tem que bipar, né? E no positivo ele não pode bipar. Ele estava bipando dos dois lados, tá? Fiz a análise completa aqui, galera. Como esse aparelho, você colocando na fonte, ele não estava tendo um aquecimento na placa, ficaria mais difícil para poder analisar aí esse setor aí que estava em curto, tá? Geralmente esse setor é chamado de capacitor quando fica com esse problema alto aí, tá? É um consumo alto, então é um capacitor aí que recebe uma voltagem mais forte. Então por isso que o aparelho, a fonte já desliga automaticamente, tá? Mesmo você colocando uma voltagem baixa na fonte. Então, analisando aqui a placa, cara, eu fiquei um tempo bom nesse aparelho aqui, tá? Olha. Essa placa, gente, ele tava dando aqui curto nesses capacitores todinho aqui, ó. Você pode ver que tá até um pouquinho torto, porque eu tô soldando ainda. Ele tava dando curto nesses capacitores aqui em volta desse CI aqui de carga e nesses capacitores aqui em cima. Então, o curto estava nessa região aqui, tá, gente, ó. Nessa região aqui. Fui analisando e observei que todos esses componentes estavam em curto. Fui tirando um por um, tá? O certo foi, você coloca no microscópio e você viu que não tem nenhum capacitor que é rachado. Você viu que visualmente não tinha nada com problema, mas ainda o curto, ficava ainda. Gente, o certo é só tirando mesmo, porque não tem o que fazer, tá? Você tira e vai testando, porque visualmente não tá rachado, não tá preto, não tá trincado. Então é só tirando mesmo um por um para testar. Fui fazendo aqui a seleção dos componentes, tá? Tirando aqui, lembrando pouca temperatura que vocês têm que usar, tá? Porque o processador e a memória fica por baixo desse setor aqui, tá? Então tem que tomar cuidado, gente, da temperatura que vocês utilizam aí, tá bom? Então, gente, olha, analisando, retirei esses capacitores todos aqui e não consegui. Retirei esse capacitor aqui, tá, gente? Ó, vou mostrar aqui para ficar melhor. Esse capacitor aqui.